Ora, vivam, eu sou o Afonso Dias e começamos hoje um ciclo de programas, de pequenos programas, sobre a Constituição da República Portuguesa, que foi aprovada, votada e aprovada em 2 de abril de 1976. Eu estava lá, fui deputado constituinte. E com o apoio, com o alto patrocínio, melhor direi, do município de Faro, da Direção Regional de Cultura do Algarve, vamos iniciar um ciclo de programas de homenagem à Constituição e, se quisermos, aos deputados constituintes que a produziram. Mas antes disso, aos militares que fizeram o 25 de Abril, que possibilitou que este documento viesse a ser produzido e aprovado. Como é que vou fazer? Ler um artigo da Constituição, uma parte do artigo, uma parte, um ponto, uma linha, o que for, sobretudo da parte que diz respeito, da parte da Constituição que respeita aos direitos e deveres fundamentais, portanto, o seu preâmbulo, os direitos e deveres fundamentais, e em cada programa haverá um poema e, eventualmente, uma canção também. Isto porque a poesia tem a ver com tudo, é pano de fundo de tudo. Alimenta-se dos sonhos e alimenta os sonhos. A Constituição da República Portuguesa, aprovada em 76, teve até hoje sete revisões que alteraram alguns aspectos, mas não alteraram em nada, por exemplo, o seu preâmbulo. O preâmbulo da Constituição, que diz assim: a 25 de abril de 74, o movimento das Forças Armadas, coroando a longa resistência do povo português e interpretando os seus sentimentos profundos, derrubou o regime fascista. Libertar Portugal da ditadura, da opressão e do colonialismo representou uma transformação revolucionária e o início de uma viragem histórica da sociedade portuguesa. A Revolução restituiu aos portugueses os direitos e liberdades fundamentais. No exercício destes direitos e liberdades, os legítimos representantes do povo reúnem-se para elaborar uma Constituição que corresponda às aspirações do país. A Assembleia Constituinte afirma a decisão do povo português de defender a independência nacional, de garantir os direitos fundamentais dos cidadãos, de estabelecer os princípios basilares da democracia, de assegurar o primado do Estado de Direito democrático e de abrir caminho para uma sociedade socialista no respeito da vontade do povo português, tendo em vista a construção de um país mais livre, mais justo e mais fraterno. A Assembleia, reunida na sessão plenária de 2 de abril de 76, aprova e decreta a seguinte Constituição da República Portuguesa. E seguir-se-ão os artigos a que darei voz. E começamos, digamos, o lado cultural desta série de programas, de pequenos programas, com um poema, que tem tudo a ver com o que a Constituição representa. Esta Constituição representa o sonho de Sebastião da Gama. Pelo sonho é que vamos, comovidos e mudos. Chegamos, não chegamos? Haja ou não haja frutos, pelo sonho é que vamos. Basta a fé no que temos, basta a esperança naquilo que talvez não teremos. Basta que a alma demos, com a mesma alegria, ao que desconhecemos e ao que é do dia a dia. Chegamos, não chegamos, partimos, vamos, somos.
Sebastião da Gama, foi professor. E por último, do poeta António Gedeão, poeta, enfim, notabilíssimo, que foi professor e cientista, uma canção que que o meu amigo Manuel Freire fez, A Pedra Filosofal, de que vou cantar um excerto. Eles não sabem que o sonho é uma constante da vida, tão concreta e definida como outra coisa qualquer, como esta pedra cinzenta em que me sento e descanso, como este ribeiro manso em serenos sobressaltos, como estes ribeiros altos que em verde e ouro se agitam, como estas aves que gritam em bebedeiras de azul. Eles não sabem que o sonho é vinha, é espuma, é fermento, bichinho alacre sedento de focinho pontiagudo que fossa através de tudo num perpétuo movimento. Eles não sabem que o sonho é tela, é cor, é pincel, base, fuste, capitel, arco em ogiva, vitral, pináculo de catedral, contraponto, sinfonia, máscara grega, magia, que é retorta de alquimista, mapa do mundo distante, rosa dos ventos, infante, caravela quinhentista, que é cabo da boa esperança, ouro, canela, marfim, florete de espadachim, bastidor, passo de dança, colombina e arlequim, passarola voadora, para-raios, locomotiva, barco de proa festiva, alto forno, geradora, cisão do átomo, radar, ultrassom, televisão, desembarque em foguetão na superfície lunar. Eles não sabem nem sonham que o sonho comanda a vida, e sempre que um homem sonha, o mundo pula e avança como bola colorida entre as mãos de uma criança. Foi o primeiro programa de evocação da Constituição da República nos seus 45 anos. Teve trabalho no som dos técnicos Gustavo Loi e Rafael Ruescas e a realização da Sofia Fiore.